E aí, galera do canal Arte e Cozinha, tudo bem com vocês? Espero que sim. Mais um vídeo no canal. Hoje é sábado. Ontem, galera, não consegui postar o vídeo, trabalhei até tarde, tá? Eu peço desculpas aí. Então, o que acontece? Hoje a gente vai fazer um canelone com massa de lasanha, galera. A gente vai aproveitar aquela massa da lasanha que sobrou do último vídeo que eu fiz. Quem acompanha o canal sabe que a massa sobrou. Então, o que acontece? A gente vai aproveitar essa massa para fazer um canelone recheado com frango, beleza? Então a gente vai dar uma nova utilidade àquela massa de lasanha que sobrou. Mas você também pode utilizar e rechear com a carne moída que você fez do que sobrou também do molho à bolonhesa. Só que aí você vai ter que dar uma escorrida naquele molho, entendeu? Para ficar bem sequinho. Beleza, galera? Então vocês estão inscritos aí, muito obrigado pelos inscritos, pelos novos inscritos. Essa semana a gente recebeu o canal Horta e Cozinha recebeu uma força muito grande aí dos amigos do trabalho. Fico muito grato a todos vocês e espero que vocês estejam gostando dos vídeos que eu estou postando, né? Essa semana eu vou postar mais alguns vídeos de horta. Tenho postado poucos vídeos de horta porque está chovendo muito aqui na Bahia, então fica até difícil gravar. Mas eu estou preparando para vocês aí o plantio da pimenta de cheiro, a parte da semente, tá? E também um plantio de cenoura. Só que eu estou esperando os resultados para mim postar o vídeo para postar o vídeo com propriedade. Beleza, galera? Então, se você está gostando do canal, curte, compartilha com seus familiares todos os vídeos aí, ajuda o canal a crescer e vamos pro vídeo. Bom, galera, aqui ó, a massa de lasanha que sobrou. Também tem uma forma de você fazer a massa, mas como sobrou, a gente vai reaproveitar essa massa para fazer o canelone. A gente também vai usar presunto e queijo, tá, galera? Aí vai ser dependendo da quantidade que você vai fazer de canelone. Aí você vai usar mais ou menos. Na média a gente usa mais ou menos uma fatia por canelone, beleza? A gente vai usar aqui 350 gramas de frango, alho, dois dentes de alho, tá, galera? Eu vou usar aqui uma pimenta de cheiro para dar uma temperada no frango. Azeitona, tá? Azeitona a gosto, cebola, vou usar para refogar o frango junto com o alho e também para o molho branco. Requeijão para o molho branco e o parmesão também. Quem viu o vídeo aí da lasanha sabe como foi feito o molho branco, então eu não vou dar muitos detalhes agora nesse vídeo do molho branco. Então, galera, se vocês quiserem um vídeo aí detalhado aí do molho branco, é só vocês comentarem aí pedindo esse vídeo, que aí eu vou tentar fazê-lo para vocês. Tá bom, galera? Então vamos começar. Bom, galera, vamos começar aqui com o tempero do frango. Eu cortei o frango aqui em cubinhos, o menor possível aqui para ele pegar um tempero mais rápido, tá? O tempero aqui, galera, é a gosto, tá? Então eu vou fazer o meu tempero, faça o de vocês. Vou colocar sal, tá? O sal você pode colocar um pouquinho agora e depois você acerta quando for refogar o frango, tá? Para você não ter problema de colocar sal a mais. Vou usar o orégano, gosto muito de orégano. Se você gosta de alguma outra erva aí, fresca ou seca, pode colocar aí. Aqui, galera, eu vou colocar o curry ou curry, não sei como se pronuncia certamente, mas é a gosto, beleza? E o limão, vou usar um limão aqui, se você não gosta de limão, não precisa. Bom, galera, vou temperar aqui com as mãos mesmo. Vou deixar marinhando aqui uns 20 minutos mais ou menos e depois vou jogar na panela de pressão. Já volto com vocês. Bom, galera, enquanto o frango tá pegando aquele gostinho ali, tá aqueles 20 minutinhos, a gente vai fazer o molho branco, tá? Eu não vou. We were kids, now we're all grown.
Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things they said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before. Bom, galera, o frango já pegou um tempero, já pegou um saborzinho, já fizemos um molho branco. Vamos colocar na panela de pressão meia colher de sopa de manteiga ou margarina. Completar com um pouquinho de azeite. Vamos colocar o frango. Galera, eu vou tampar, não vou nem colocar água, tá? Porque o frango ele vai soltar água. Aí você diminui o fogo e deixa ele cozinhando na pressão uns 10 minutinhos. Porque o frango tá pequeno, 10 minutinhos devem ser suficiente. Galera, ó, 10 minutos certinho. O frango deu até uma douradinha, mas não queimou, beleza? Agora eu vou tampar a panela aqui. Vou dar uma sacolejada nela aqui pra ver se consegue desfiar na panela mesmo. E o que ficar faltando, a gente vai desfiar no garfo, beleza? Valeu! Bom, galera, como é que ficou o frango? Sacudir a panela de pressão. Galera, cuidado na hora de sacudir a panela de pressão. Tira toda a pressão dela, tá? E aí depois você dá uma sacudida nela, tá? Ficou assim, galera. Vocês podem bater ela num processador após isso. Ou pode vir com o garfo, igual eu vou fazer. E dando uma desfiadinha. Até com a colher de pau mesmo, vocês já vão conseguindo, porque tá bem macio. Beleza, galera? Eu vou acabar de desfiar aqui e já volto com vocês. Bom, galera, vou começar refogando o frango aqui. Um pouquinho de azeite. Vamos começar jogando o alho. O restante da cebola. Bom, galera, aqui vocês usam a criatividade de vocês aí. Vocês podem colocar cenoura ralada, milho, ervilha, o que vocês quiserem incrementar aí, entendeu? É, eu não vou colocar aqui, mas vou colocar daqui a pouco o coentro, o pimentão também. Agora é hora de verificar o sal, colocar uma pimentinha, colocar mais um tempero e a gente vai montar o prato, beleza? Já volto com vocês. Bom, galera, vamos começar aqui a montagem. O molho branco ele ficou bem consistente, eu vou botar a quantidade que eu usei aí, tá? Aqui, na verdade, ele pode ficar até um pouquinho mais líquido, tá, galera? Não tem problema, não. Primeira parte aqui, a gente coloca para forrar, para a massa ela não grudar no pirex. E agora a gente começa a fazer a montagem. Lembrando de tirar sempre o plástico, tá, galera? Pra você, na hora de dar aquela mordida, não ter aquela surpresa desagradável. A gente coloca assim, ó.
Galera, aqui eu coloquei as azeitonas, né, quem gosta. Aqui no frango também, eu não mostrei pra vocês, mas eu coloquei uma colherzinha de sopa de molho de tomate e de mostarda, pra temperar também, tá, galera? E pra deixar ele um pouquinho mais úmido, que eu achei ele um pouco seco, depois do refogado. Coloca aqui. Não coloca muito. O recheio também não escapar. E aí você vai fazendo até o final. Aí você pode colocar também de outra forma aqui, tá? Como aqui é só eu e a minha esposa, então a gente não precisa colocar muita coisa, fazer muita quantidade. Mas aí se você tem uma família grande, aí você faz bastante. Bom, galera, eu vou terminar de fazer aqui e daqui a pouco eu volto com vocês. Bom, galera, o que acontece? O molho ficou bem grosso e a gente precisa cobrir o pirex todo para que a massa cozinhe, beleza? Então, o que acontece? Eu vou dar uma diluída nele um pouquinho. Nisso você faz isso também e você prova o sal novamente, tá? Só para a gente conseguir cobrir o pirex todo ali com o molho, porque é necessário para a massa cozinhar. Se o seu molho tiver mais líquido, tá, e você não faz isso. Então você coloca um pouco de água e engrossa com a farinha de trigo. Coloca um pouquinho de farinha de trigo na água e coloca no molho. Bom, coloquei mais ou menos 100 ml. Vou colocar aqui mais uns 50 ml. E é só provar o sal e ver se tá bom. Se tiver bom o sal, a gente tá lembrando que fica a gosto, mas se você quiser jogar um parmesão por cima, aí você já diminui o sal, beleza? Já volto com vocês. Bom, galera, lembrando que quando você enrola o canelone, a parte final dele você coloca pra baixo, tá? Pra ele não vir a soltar. E aí é só isso, galera. Como se fosse uma panqueca que você vai levar no forno, tem que ter o molho. Isso aí. Para quem gosta, 50 aqui é o quentinho da horta. Tá, eu vou jogar um parmesão por cima e vamos no forno. Galera, enquanto você está fazendo a montagem, liga o forno para ele pré-aquecer, beleza? Vou botar o parmesão aqui e vamos colocar no forno. Galera, mais ou menos aí 20 minutos, tá? Vamos, depois a gente espeta com a faca ou com o garfo, ver se a massa já tá cozida e retira. Mas eu vou mostrar pra vocês, daqui a pouco a gente volta. Bom, galera, tá aí. Ficou mais ou menos no meu forno 200 graus, uns 30 minutos, tá? Aí vai variar de forno pra forno. Vocês podem vir aqui com a faquinha, não tiver muita resistência aqui já tá bom, tá? Que a massa já é pré-cozida.
Bom, galera, então, vamos ver aqui essa delícia, como é que ficou. Lembrando que essa daqui pode ser uma sugestão para o Dia dos Namorados, beleza? É um prato fácil, rápido, vocês veem que não tem muito segredo, né? Vamos ver aqui. Tá bem quente. Galera, ficou muito bom. Bem pra você. Tem os ingredientes, né? A massa, o frango, mas ficou muito gostoso. E a massa, ela não se dissolveu aqui, então ela ficou presente também. Ficou bem legal. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado. Mais uma sugestão aí pro Dia dos Namorados, tá? Façam. Se ficou alguma dúvida aí, deixe nos comentários que eu vou tentar responder, vou tentar ajudar. Espero que vocês estejam gostando aí dos vídeos, tá? Obrigado a todos os inscritos e quem puder, dá essa força, curte, compartilha com seus amigos, familiares e até o próximo vídeo, galera. Valeu! Caraca, ficou muito bom.